Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é sexta-feira, dia 26 de abril. O RCN Notícias está no ar e traz agora os seguintes destaques. Apostador de Três Lagoas fatura mais de 11 milhões de reais na quina. Ministra Simone Tebet, presidente da Petrobras e governador visitam o FN3 nesta sexta-feira. A Polícia Federal deflagra operação em combate ao contrabando de cigarros eletrônicos. A vacinação contra a gripe será realizada na Feira Central neste sábado. Decreto estabelece feriados e pontos facultativos em Três Lagoas. Diversos bairros serão contemplados com obras de asfalto e drenagem. E o cartório eleitoral terá horário ampliado durante a semana também. Vamos agora com os destaques da nossa equipe. Eu começo agora com o destaque do Israel Espíndola. Bom dia, Israel. Bom dia, Ana. Bom dia a todos. Está vendo essa construção? É isso mesmo. É a casa que será entregue em outubro na promoção A Casa dos Sonhos. Daqui a pouco vou mostrar ela em detalhes. Combinar, Israel. Vamos agora com o destaque do Emerson William. Bom dia, Emerson. Olá, bom dia para você que está acompanhando a RCN Notícias. Hoje, 26 de abril, é celebrado o Dia Nacional de Prevenção e Combate à Hipertensão. Em instantes, você confere uma matéria completa sobre este assunto. Vamos agora com o destaque dele, Alfredo Neto. Bom dia, Alfredo. Olá, bom dia, Ana. Bom dia a todos. Vamos falar de tráfico de drogas. PRF faz mais uma grande apreensão na BR-262 e ainda também carro que pegou fogo aqui em Três Lagoas e mobilizou o corpo de bombeiros na área norte. Daqui a pouco todos os detalhes, Ana. Tá certo, Alfredo. Já toda a nossa equipe participando, trazendo informações no RCN Notícias desta sexta-feira, 6 horas e 34 minutos, 6h34. Agora nós vamos conferir a previsão do tempo, viu, gente? Olha só, vamos saber como fica a previsão para esta sexta-feira. A previsão do Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima para hoje, sexta-feira, é de calor, viu, gente? Calorão para esta sexta-feira. Indica tempo aí com sol, pouca nebulosidade. Isso deve ocorrer devido à atuação de um sistema de alta pressão atmosférica que favorece o tempo seco e inibe a formação de nuvens e chuvas, né, em grande escala. O tempo seco requer atenção em relação à umidade relativa do ar, por isso recomenda-se beber bastante líquido e evitar exposição ao sol nos horários mais quentes e secos do dia. Além disso, de forma bem localizada, nós podemos ter aí possibilidades de pancadas de chuvas nas regiões sul e sudeste, não é o caso de Três Lagoas. Os termômetros hoje em Campo Grande marcam 22 graus inicialmente e chegam aos 34 graus nos horários mais quentes. Em Dourados, a mínima será de 21 e a máxima de 35. Aqui no Bolsão, Paranaíba terá mínima de 20 e máxima de 34. E em Três Lagoas, a mínima vai ficar entre 20 e 35 graus. Antônio Luiz, como está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de sexta-feira? Feira, bom dia para você. Bom dia, Ana, bom dia também a você que tá ligadinho aqui no RCN Notícias. Olha só que céu lindo que as imagens estão mostrando aí, tô descrevendo para você que tá pelo rádio. É céu de brigadeiro nesta bela sexta-feira, ô delícia! E 22 graus de temperatura com 78% de umidade relativa do ar. Tá um dia gostoso, viu, Ana? Muito bom, né? É, por enquanto. Por enquanto tá um climinha agradável, Antônio Luiz. É, porque verdade. Ao longo do dia, viu? Quero agradecer ao Alfredo Neto aí pelas imagens, né? Pra quem está pela TVC e pelas redes sociais, vendo imagens aí do tempo aqui em Três Lagoas, como está o amanhecer aqui na nossa cidade. Começou assim, com um climinha gostoso, temperatura agradável, mas ao longo do dia, os termômetros vão chegar a 35 graus aqui em Três Lagoas. É. Vai ser a sexta-feira quente, Antônio Luiz. Vai continuar pelando mesmo, vai, não tem vai. Jeito. Olha, né? Final de abril, prepare-se, viu, gente? Ô, tempinho seco, final de abril, viu? Calorão nesse final de abril. Achei que ia ser mais agradável também. Agora, depois daquela chuvarada. Tempo da frente, teve uma frente fria aí na semana retrasada. Eu achei que ia melhorar, pelo contrário, né? O final de agosto tá bem quente, bem seco e de bastante calor. Vamos ver para maio, né? Já se aproximando aí do inverno, junho, verdade. Quem sabe
pode melhorar um pouquinho. Então se prepare, viu, gente? Sexta-feira será de muito calor, sábado e domingo também, e sem previsão de chuva. 6h37 agora, 6h37. Nós vamos ao vivo agora com o Alfredo Neto. O Alfredo chega trazendo pra gente as primeiras notícias do setor policial. A gente já começa falando de violência doméstica, porque na madrugada desta quinta-feira, uma mulher acabou agredida pelo esposo ao pedir que ele devolvesse o celular dela e que ele usava emprestado para jogar. Esse caso aconteceu no bairro Paranapungá, aqui em Três Lagoas. Alfredo, bom dia para você novamente. Olá, bom dia, Ana. Bom dia, Antônio Luiz. Bom dia a todos que nos acompanham. É jogo que está causando a discórdia em muitos, tanto relacionamento como em emprego. Enfim, tem muitos que estão se enrolando por conta da vontade de vencer na vida através desse joguinho aí. Infelizmente, Ana, esse homem pegou o celular emprestado da mulher e passou a noite inteira jogando. Durante a madrugada, 1h da manhã de quinta, a mulher foi pedir o celular de volta, porque a mesma queria dormir, não queria que o marido ficasse ali com o celular dela, sem saber o que seria feito. O homem, revoltado porque a esposa teria pedido o celular de volta, partiu para cima da mulher, acabou golpeando com 2 socos, um no olho esquerdo e o outro na testa. Ao chamar a polícia, o homem fugiu da casa porque ele tinha uma medida protetiva que era proibido de chegar perto da mulher, protetiva para a mulher. A polícia militar fez contato com a vítima, vítima essa que foi junto com os policiais para a DEPAC, onde foi registrado o boletim de ocorrência por violência doméstica, mas na hora de fazer a representação, a mulher disse ao delegado que não gostaria de representar contra o marido, que já tinha uma medida protetiva contra ele e que após o registro da medida, os dois voltaram a se envolver e houve essa discussão e a mesma não queria levar para a justiça o caso. Mesmo assim, os policiais militares reforçaram o boletim de ocorrência, informando ao plantão policial que teve no local, conversou com a vítima, orientou a vítima, levou a mesma até a delegacia após fazer rondas pelo bairro para tentar localizar o homem, qual não foi localizado, e que o serviço pertinente ao trabalho policial foi realizado e que a vontade de prosseguir ou não com o processo contra o agressor seria vontade própria da vítima. Agora fica por conta da mulher querer ou não prosseguir com essa representação criminal contra o companheiro que mesmo durante outras agressões, com boletins de ocorrências feitos e até com a medida protetiva a qual proibia ele de permanecer próximo à mulher e mesmo assim ele e ela acabaram reatando-se e ficando no local, não se intimidando, voltou a agredir a companheira apenas por conta dela ter pedido esse aparelho celular e ele ter que encerrar ali a partida a qual ele estava fazendo e não aceitando aí essa devolução do celular, acabou agredindo a mulher, Ana. Tudo por conta do tigrinho? Oh, meu Deus do céu, o pessoal não tem jeito não, hein, Alfredo? Mas aí, nesse caso, a gente ri até por conta desses jogos, brigar por causa de celular, gente, por causa de joguinho, fala sério. Mas nesse caso, a mulher já tinha uma medida protetiva também, né? E aceitou de novo estar ao lado? Foi na justiça, registrou boletim de ocorrência por violência doméstica, para ele não se aproximar dela e depois aceita novamente. Aí também é cada um, hein, Alfredo? Ana, isso é um problema recorrente e até um desse fato aí é rotineiramente visto pela polícia militar que vai fazer o primeiro atendimento nesses casos de violência doméstica, que é a medida protetiva. A mulher é agredida, chama a polícia militar, ambos vão para a delegacia, no local é feito o pedido, porque a vítima precisa manifestar o desejo da medida restritiva de aproximação do autor, a justiça concede e muitas das vezes a mulher volta com o agressor e não procura justiça para dar baixa nessa medida protetiva. No caso, se a polícia chegasse no local e pegasse o homem em flagrante, por mais que ela não quisesse fazer a representação, ele seguiria preso por conta de descumprir a medida judicial dada para poder proteger aí a vítima. Vítima essa que, como muitas, acabam
mesmo assim reatando com o agressor, acreditando que depois do boletim de ocorrência feito vai mudar, o homem vai deixar de ser um agressor, bater na mulher, acaba voltando, reatando e novamente a polícia é necessária ser acionada para intervir num caso de violência como esse que a gente vem registrando diariamente, vem noticiando e informando a sociedade, casos esses que chegam até 4 a 6 registrados por dia. Infelizmente, Três Lagoas é uma das cidades que mais mata e tem o maior índice de feminicídios do estado. É considerado a capital do feminicídio. Tem mais registros de feminicídio que a própria capital, Campo Grande. E ainda, os números de violência doméstica também são altíssimos, são números altos, a qual a polícia militar, às vezes, por muitas vezes, eu testemunhei isso, posso falar com propriedade, às vezes, as viaturas de polícia militar, principalmente em época de final, de começo de mês, aonde rola ali o pagamento, acabam ali tendo praticamente todas as viaturas empenhadas e colocadas lá na delegacia para o registro de ocorrência de violência doméstica durante os finais de semana, e acaba ali comprometendo outros setores da sociedade ali que necessitam das rondas ostensivas ou do combate intensivo ao crime organizado e também ao tráfico de drogas, furtos, entre outros crimes. E por muitas das vezes, homens como esses que já têm problemas recorrentes de violência doméstica acabam se tornando personagens ativos dos plantões policiais por conta, às vezes, das pessoas que não fazem ali uma checagem, não sabe dar um freio em uma pessoa como essa, que geralmente acabam ali levando tranquilamente a situação por acreditar que nunca vai dar em nada e que mesmo sendo um agressor, sempre será perdoado e sempre será chamado de volta para casa. Ou no máximo o que vai acontecer é começar um outro relacionamento a qual as pessoas vão esquecer tudo o que aconteceu e até que essa pessoa volte novamente a praticar a violência doméstica contra outra vítima, Ana. Exatamente. Alfredo, mas a gente fala agora de um tráfico de drogas. A Polícia Rodoviária Federal apreendeu mais de 6 quilos de drogas aí na BR-262 em Água Clara, é isso? Isso mesmo, Ana. Os policiais rodoviários federais, por volta de 13 horas de ontem, faziam uma fiscalização ali na base, em frente à rodovia BR-262 em Água Clara, quando abordaram um veículo Fiat Estilo. Veículo esse com placa de Minas Gerais. Durante a conversa com um homem de 37 anos que dirigia o carro, o mesmo disse aos policiais que teria saído de Minas Gerais, Sete Lagoas, vindo para Campo Grande, ido para Campo Grande, aonde teria passado o final de semana que estava a passeio. Estaria retornando para Minas Gerais. Mas questionado aonde ele teria ficado, como que ele teria descoberto os pontos a qual ele foi visitar em Campo Grande, o mesmo começou a ficar nervoso, começou a ficar ali um pouco incomodado com as perguntas feitas pelos policiais, o que levantou os policiais aí a suspeita de que algo estaria de errado. Questionado se os policiais poderiam fazer uma revista no veículo, o mesmo começou a titubear dizendo que estava com pressa, necessitava seguir viagem, estava cansado, mas mesmo assim foi indagado e dito a ele que seria revistado o veículo. No banco de trás havia uma caixa. Nessa caixa, os policiais encontraram 6,2 kg de skunk, um tipo de maconha um pouco mais forte. O homem relatou que teria recebido uma oferta para sair de Minas Gerais, ir até Campo Grande, pegar esse entorpecente, voltar para a cidade dele e entregar a droga. Só que não soube dizer quem teria o convidado para fazer esse trabalho de mula, quanto que iria receber e de quem ele teria pegado em Campo Grande. O homem recebeu voz de prisão, foi levado para a Delegacia de Polícia Civil de Água Clara, onde ele, o entorpecente e o veículo foram entregues, e agora o inquérito da Polícia Civil de Água Clara e também da Polícia Federal, que recebe geralmente os boletins de ocorrência de crimes praticados em rodovias federais e trabalha em conjunto com a Polícia Civil para esclarecer esse tipo de crime, vão abrir inquérito para poder investigar e saber quem é o remetente e quem é o destinatário desse entorpecente, Ana.
Tá certo, Alfredo. Obrigada, viu, pela tua participação. Já já o Alfredo Neto volta com mais informações do setor policial. 6:46. 6:46. Antônio Luiz, o que você faria com 11 milhões de reais se você ganhasse 11 milhões de reais? A primeira coisa que ia acontecer, você não estaria me vendo aqui agora. Não? Eu também não teria acordado 4 horas da manhã para trabalhar, não, meu doutor. É o que está acontecendo com um morador aqui de Três Lagoas. Antônio Luiz. Gente, eu tô querendo saber. Eu quero uma amizade sincera com essa pessoa, viu? Procurando uma amizade sincera, sinceríssima com esse ganhador, gente. Meu coração está com você nesse momento. Sempre fomos amigos. Olha só, gente, falando sério, uma aposta simples, feita aqui em Três Lagoas, acertou as 5 dezenas do concurso 6.425 da Quina, sorteadas nesta quinta-feira, e faturou o prêmio acumulado de R$11.285.413,56. A aposta foi feita na Ponte Lotérica, que fica aqui no centro da cidade, pelo valor de R$2,50. As 5 dezenas sorteadas foram 4, 7, 33, 53 e 66. O valor total poderá ser sacado já nesta sexta-feira, mediante apresentação do comprovante da aposta em uma agência da Caixa Econômica Federal. Outras 87 apostas acertaram a quadra e cada um faturou R$ 5.929. Para jogar na Quina, basta marcar uma aposta mínima entre 15 números dos 80 disponíveis no volante e torcer. Ganharam prêmios, quem acerta, ganham, né? Prêmios é quem acerta 3, né? Que é o terno, a quadra também, ou 5 números, né? Caso ninguém acerte as 5 dezenas, a premiação máxima acumula para o próximo concurso. Mas ontem teve um apostador aqui de Três Lagoas que acertou as 5 dezenas da Quina, acertou 5 números e levou, vai levar para casa sozinho, gente, R$11.285.413,56. É o novo milionário de Três Lagoas, mais um milionário, né? Porque 11 milhões, hein, aplicado, rende bem, né, Totó? Opa, se souber fazer uma aplicação aí, boa, bem, dá pra... bem orientado. Olha, e tudo, é pros bisnetos ficarem contentes com isso. Precisa trabalhar nunca mais esse, né? 11 milhões de reais, ô, meu Deus do céu. Eu tô na esperança que seja um amigo meu aí, que não apareceu ainda. Pelo menos vai lembrar de mim, eu acho, né? Por favor, né? Olha aí, quem será o sortudo ou a sortuda? Gente, 11 milhões de reais para esse Três Lagoense. Parabéns, né? A gente não sabe se é homem, se é mulher, quem faturou. A aposta foi feita em uma lotérica ali no centro da cidade, na rua Paranaíba. Boa sorte a este novo milionário ou milionária. E foi sorte mesmo, né? Porque a aposta simples. Simples. Né? 2,50 para ganhar 11 milhões de reais. Ô, Antônio Luiz, pena que eu não joguei ontem, que não fui eu, viu? Mas boa sorte para esse daí. Aquela invejinha saudável, sabe, Totó? Olha, amanheceu pobre. E dormiu rico, né? Milionário. Rico não, milionário. Dormiu pobre e acordou milionário. Não, é hoje, né? Hoje ele acordou milionário, né? Que ontem à noite ele já tava sabendo que ganhou, né? Poxa vida. Boa sorte aí pra esse sortudo, viu, gente? Faça bom proveito desse dinheiro. 6h50 agora, 6:50. E olha só, gente, hoje também tem uma notícia boa pra Três Lagoas, porque, de fato, hoje pela manhã vai acontecer a tão esperada, tão aguardada visita das nossas autoridades às instalações da UFN3. A ministra do Orçamento e Planejamento, Simone Tebet, juntamente com o presidente da Petrobras, Jean Paul Prats, e o governador Eduardo Riedel, visitam aí as instalações da UFN3 hoje pela manhã. A visita à fábrica foi citada pelo presidente Lula, inclusive, aí no dia 12 de abril, quando ele esteve em Campo Grande. O governador também já havia antecipado que esperava realmente essa visita na unidade da UFN3 e o que deve realmente acontecer. A expectativa aí do governador é que a unidade possa suprir a demanda por fertilizantes para o agronegócio brasileiro.
brasileiro. A Simone, né, que já foi prefeita aqui de Três Lagoas, sempre teve sua base eleitoral aqui na cidade, tem acompanhado de perto essa questão da UFN3, desde quando era senadora, inclusive, e ontem, inclusive, nós conversamos com o prefeito Ângelo Guerreiro, que se mostrou otimista também para a retomada desse empreendimento, estava aguardando o anúncio oficial da visita aí das autoridades à UFN3. O vice-governador Geraldo Alckmin, que é o ministro do Desenvolvimento Econômico, ele não virá, estava prevista a visita do Alckmin também, mas ele cancelou a agenda devido a uma outra agenda com o presidente Lula marcada para hoje, sexta-feira, mas está confirmada então a presença da ministra do Planejamento, Simone Tebet, do governador Eduardo Riedel e do presidente da Petrobras às instalações da UFN3. Agora pela manhã, às 9h30, eles vão conceder uma entrevista coletiva à imprensa no aeroporto de Três Lagoas. Na ocasião, vai assinar, inclusive, um convênio também. Ainda não foi divulgado do que se trata este convênio, que será assinado agora pela manhã. E depois eles vão, então, fazer essa visita aí às instalações da fábrica, né, da UFN3. E a gente fica na torcida para que essa obra realmente seja retomada, para que a Petrobras dê um cronograma de fato para a retomada da fábrica e que realmente isso aconteça, né? Não adianta também só falar, é importante dar um cronograma e que isso aconteça, que essa fábrica realmente seja concretizada e que realmente entre em operação. Porque a gente sabe da importância da UFN3 para o agronegócio brasileiro, para a economia do país, para a economia do Estado e, claro, para Três Lagoas, porque serão mais empregos gerados, mais de 7 mil trabalhadores aí devem ser contratados no período de retomada das obras para concluir a UFN3 e depois vem a parte aí da operação, mais 500 trabalhadores, eu acho que um pouco mais que isso, sem contar que é uma fábrica que deve atrair outras empresas, outras indústrias para a cidade, as chamadas misturadoras. Então, é uma fábrica aguardada há muito tempo, né, pelos Três Lagoenses. A gente fica torcendo para que dessa vez essa novela tenha um final feliz, que seja aí o anúncio oficial da retomada da fábrica e, de fato, a retomada desta unidade que está paralisada aí desde dezembro de 2014. 6h53 agora, 6h53. Por falar em investimento, gente, a gente fala agora de obras. A Prefeitura de Três Lagoas, ela abriu licitação para execução de obras de asfalto e drenagem em diversas ruas e bairros aqui de Três Lagoas. De acordo com o prefeito Ângelo Guerreiro, dentro aí de 48 meses, a cidade terá 100% das ruas pavimentadas. A Prefeitura abriu licitação para execução de várias obras de asfalto e drenagem em diversos bairros de Três Lagoas. Somente na região do bairro Jardim das Violetas serão investidos mais de R$ 22 milhões. As obras serão executadas com recursos do governo do estado em parceria com o município. Nós temos vários projetos, né, vários compromissos já firmados. Na próxima semana eu estarei assinando já vários convênios, né, sendo um deles novos agora, que é a Violeta 1, Violeta 2, Vila Verde, tão esperado, né, e com certeza nós temos a nossa parte, que é o Jardim Eldorado também. Então aquele local, o Ana e a todos que estão nos ouvindo e nos acompanhando, ele vai ser praticamente 100% fechado. Por conta do quê? Por conta vem finalizando uma macro drenagem, liberando os demais projetos. Já solicitei também ao secretário, a empresa que faz os projetos, para que também realize os projetos, tanto ali da Jardim Alvorada, né? Alvorada, próximo ao Maristela, né? Ali Jardim Capilé, todas aquelas imediações, já seja elaborado também os projetos que eu estarei trabalhando em recurso, né? Portanto, é que já sinalizou para podermos assinarmos já o compromisso junto ao Banco do Brasil, através de 120 milhões, aonde isso vem facilitar, diminuir o custeio da máquina pública através da recuperação de vias e vários outros problemas, né? Então, primeiramente, ali através do governo do estado, Violeta 1, Violeta 2, Vila Verde, né? E ali a parte do bairro Vila Aro, onde nós já assinamos também a ordem de serviço. Quero deixar tudo pronto, os projetos da Avenida Clodoaldo Garcia,
até chegando ali o final, o término do bairro Vila Aro, que é uma área muito grande, muito complexa, por conta o volume de água que vem lá das pastagens, das fazendas, da região da Fazenda Rodeio, ali do Orestinho, daquelas imediações. Então já deixar pronto também para que o próximo possa estar somente concluindo e dando ordem de serviço. O bairro Vila Alegre é uma das regiões da cidade que tem recebido investimentos em obras de drenagem e pavimentação asfáltica. Somente nesta primeira etapa são 15 milhões de reais investidos no local. Uma das etapas do projeto é a pavimentação asfáltica e drenagem de águas pluviais em diversas ruas da Vila Alegre. Essa primeira fase contempla uma extensão total de 4.051 metros de asfalto e 4.898 metros de drenagem, incluindo calçadas com acessibilidade e sinalização vertical e horizontal. O bairro terá outras etapas de pavimentação e drenagem, conforme explica o prefeito. Já vamos agora também iniciar a terceira etapa do jardim lá atrás da exposição Vila Alegre. Já temos a etapa 1 de 17 milhões e 300, a etapa 2, que é os fundos da exposição, que é a parte da drenagem, de 9 milhões e 800. Agora vem a etapa 3, quase 11 milhões. Então a Vila Alegre foi dividido ali em 5 etapas. Então, 3 etapas eu vou deixar rodando. Vai ficar somente 2 etapas. Então, por isso que eu falo que com 48 meses nós vamos deixar as ruas de Três Lagoas 100% pavimentadas. Em relação aos alagamentos na região do Jardim Alvorada, na Avenida Jari Mercante, onde o asfalto já está feito, mas a rua continua alagando com as fortes chuvas, o prefeito ressalta que a galeria ainda não está liberada. A pavimentação ela está pronta, a drenagem está pronta, mas não está liberada. Por conta do quê? Temos as bocas de lobo. Então você aí que está nos ouvindo neste momento, aonde foi feito as tubulações que estão enterradas no chão, elas não estão liberadas, porque primeiramente precisa vir o pavimento, após o pavimento aí vem a abertura da boca de lobo. E quem esperava esse volume de chuva? Né? Só numa pancada numa noite, salvo me engano, foi 127 milímetros. 127 milímetros, não há drenagem que suporta na primeira pancada. E o que, que ocorreu? Nós desenvolvemos na região ali do JK, da Avenida Jari Mercante, 3, 4 novos piscinões. E nenhum deles estão pronto, eles estão escavados. Por conta, qual que é o pronto? O pronto, ele é com a casa de máquina. Nós precisamos do sistema de bombeamento estar funcionando. Então, quando nós estamos referindo de uma obra com drenagem, ela é complexa. E, claro, as pessoas acabam não entendem. Né? E foi o que ocorreu. Agora, o que nós temos, a contenção desses piscinões, já é uma previsão técnica do quê? Que nós não sabemos que forma que é a galeria da Capitão Olinto Mancini, que atravessa para o bairro Jardim Brasília. Ela não comporta. O que fizeram muitos anos atrás, não se prepararam para o crescimento da cidade. E muitas residências estão praticamente quase em cima de lateral essas galerias. Vai? Então esses piscinões que são construídos acima, é para eles segurar esse volume de água para que a galeria de baixo ela suporte. E o que, que aconteceu? Nós temos hoje essa obra da Jari Mercante, um certo ponto do JK para cima pronto, mas não está liberada 100% as bocas de lobo. O volume de água ele veio com mais velocidade. E o que resultou que os dragões aos fundos do quartel não suportou e acabou acontecendo o que aconteceu. É da nossa vontade? Não. Nós estamos trabalhando para podermos proporcionar uma melhoria, uma qualidade de vida para todos. Mas se nós olharmos, é só Três Lagoas? Não. Outros lugares é muito pior.
É, tá aí o prefeito falando também, então, sobre essa questão dos alagamentos aí na Jardim Mercante, né, naquela região da cidade. O prefeito disse que as obras ainda não estão finalizadas, né, a galeria precisa, a drenagem precisa ser ligada ainda, é por isso que tem acontecido aí essas inundações, mas também devido ao volume, né. É, realmente, se a gente for analisar Três Lagoas, se comparado a outros municípios, aqui ainda a situação é mais tranquila, né? Mas a gente espera que essas obras realmente possam resolver aí esses problemas desses grandes alagamentos na cidade. Em relação à pavimentação, muita obra realmente de asfalto acontecendo em Três Lagoas e muitas outras previstas, né? É, segundo o prefeito, ele vai deixar obras aí para os próximos 2 anos, inclusive com projetos prontos e dinheiro em caixa, que é muito bom, né, para a cidade. Três Lagoas está crescendo bastante e já passou da hora realmente do município ter mais ruas pavimentadas. 7:02 agora, inclusive a Margarete Lopes está aqui na audiência. Obrigada, viu, Margarete? Ela diz: olha, prefeito, olha pelo novo Alvorada. Próximo ao Maristela, né? Ali, inclusive, é o que o prefeito disse, viu, Margarete? O governo do estado vai investir 22 milhões de reais em obras nessa região, ali do Vila Verde, Maristela, desde a escola do Novo Alvorada, toda aquela região da cidade vai ser pavimentada, inclusive o bairro Vila Aro também, que há anos, né, os moradores aguardam por asfalto e o bairro já está recebendo, inclusive, obras de drenagem e asfalto. Quero agradecer aqui a audiência dos nossos internautas interagindo com a gente através do Facebook do JP News. Muito obrigada, José Batista, o Reinaldo Rojas, obrigada, Reinaldo, pela audiência, pelo carinho, o Joel Santos, a Lúcia Rodrigues, a Lúcia Rosa, a Margarete Lopes sempre na audiência, o Clóvis Ribeiro. Obrigada, viu, Clóvis? Ele desejando um ótimo final de semana para todos. E ele diz: olha, até que seu São Paulo ganhou agora com o novo treinador. 2 ontem, a estreia do novo treinador com vitória ontem. Também na audiência aqui, o Ortiga Saron, obrigada. Sayuri Baeza, a professora Gedalva Tenório. Ela diz: bom dia, querida Ana Cristina. O senhor te abençoe e te guarde, né? O senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te conceda a graça, o Senhor volte para ti, o seu rosto te dê paz. Obrigada, viu, professora? Salmo, lindo, logo pela manhã. Amém, que assim seja, viu? Muito obrigada pelo carinho e pela audiência sempre. Desejo o mesmo para a senhora, tá? O Cícero Flamenguista também, obrigada, viu, Cícero? Sextou, né, Cícero? Graças a Deus. Obrigada aí, um abraço pro Cícero Flamenguista. O Vanderlei Duarte também, sempre na audiência. A professora Gedalva ainda diz aqui: olha, Simone Tebet, representante maior do nosso estado. Show. Verdade, né? Em relação ao FN3, a Simone está demonstrando uma importância muito grande. É por isso que eu sempre falo da importância de Três Lagoas ter representantes no governo federal, né? E a Simone é uma ministra hoje, a gente sabe da força que ela tem e ela tem demonstrado isso em relação ao FN3. Essa visita vai acontecer justamente por conta dela. Ela tem se empenhado muito para que essa fábrica seja retomada. Tá aí a importância, né, do nosso estado, da nossa cidade, sempre ter representantes. Por isso que eu sempre falo, as pessoas precisam sempre eleger pessoas de Três Lagoas para estar aí em Brasília, na Assembleia, enfim, mostra força, né? E a Simone, ela tem uma ligação muito grande com o presidente da Petrobras, que já foi senador junto com ela. Então, ela tem tentado convencer e mostrar para ele aí sobre a importância da Petrobras retomar essa fábrica, né, de retomar a UFN3. Também está aqui comigo o Domingos Andrade, a Noemi Medeiros. Obrigada, lindona, pela audiência, pelo carinho. A Rosinês Carlos também na sintonia. Ela está perguntando: e o Itamaraty vai asfaltar? Vai sim, viu, Rose? Tem previsão de asfalto aí por Itamaraty, que fica próximo aí o Vila Aro, toda essa região da cidade. A ideia é pavimentar todas as ruas de Três Lagoas. Segundo o prefeito, dentro de 2 anos aí, a cidade terá 100% das ruas pavimentadas com esses projetos que estão em execução e com os que já estão previstos também. Também na audiência, Vilma Catânia, obrigada, viu, Vilma, pela audiência, pela sintonia. Fique à vontade para você interagir com a gente. Facebook do JP News, Facebook da Cultura e da TVC. E pelo nosso WhatsApp, você também pode participar com a gente, pode comentar os assuntos que estamos abordando e concorrer também, Antônio Luiz, a 2 convites para o evento Café com Negócios. Isso mesmo, Ana. Café com Negócios, que acontece agora dia 15 de maio, você não pode perder, não.
Inclusive, para não perder de maneira nenhuma, você participa aqui pelo 3509-7500 e vai concorrer a um par de convites para esta edição, do Café com Negócios, que acontece dia 15 de maio, às 7 da manhã, no Papillon. Eu queria ressaltar aqui o currículo das participantes. Uma delas é a Carla Jorge, que é empresária, relações públicas, especialista em comunicação e marketing estratégico e também pós-graduada em gestão de pessoas pela FGV, que é a Fundação Getúlio Vargas. A outra convidada é a Vandressa Borges, que é contadora, empresária, advogada, especializada em direito empresarial, trabalhista, tributário e civil e consultora empresarial. Vão estar numa conversa com o Márcio Viegas, dia 15 de maio, 7 da manhã, no Papillon Buffet. Dois convites para você, só precisa mandar para o 3509-7500 a palavra café e pronto, já está participando, né, Ana? Exatamente, bora participar, gente, facinho, no final do RCN Notícias a gente vai fazer o sorteio então desses dois ingressos, é um par de ingressos aí para quem ganhar, vai acompanhado, tá? Manda palavra café, 3509-7500, automaticamente você já está concorrendo e você pode participar do evento também, um evento muito bacana que vai acontecer no próximo mês aqui em Três Lagoas. 7:07 agora, 7 horas e 7 minutos, nós vamos ao intervalinho, a gente já volta com mais informações, é rapidinho. Apoio. Estoque Materiais de Construção. Capitão Olinto Mancini, 3.565. Cicobi Metalcred. Faça mais que uma escolha financeira. Simcart. Tudo por você. Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Stock você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Stock Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Você já conhece o Simcard, o cartão de benefícios do servidor municipal que veio para fomentar o comércio local. Com o Simcard, os usuários têm diversos benefícios, sem taxas, sem mensalidades ou anuidades. Até 45 dias para pagar, compras parceladas sem juros e aceito em vários segmentos do comércio. Tudo isso para facilitar a vida do servidor municipal, gerando economia, agilidade e segurança. Simcard, tudo por você. Fale com a Simcard, WhatsApp 99868-6278. Cartão Auxiliadores do Bem, o cartão de descontos do Hospital Auxiliadora para toda a família. Com ele você conta com a assistência de toda a estrutura do hospital. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações, UTI e parcerias em produtos e serviços. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 99279-6422. Cartão Auxiliadores do Bem. Claro que você já ouviu falar de mim. De sol a sol, eu sou a força que te faz acordar cedo. Para plantar, para cuidar, para inovar, colher e transformar. Dia após dia, eu sou o motivo dessa integração. Do trabalho duro que vira exportação. Das mais de 144 mil pessoas qualificadas que fazem a economia girar. Lado a lado, para te ajudar a conquistar mais apoio. E quem diria, a tão sonhada sustentabilidade. Eu sou o agro de Mato Grosso do Sul. A indústria de transformação que mais avança. Sou potência, sou o presente, sou o futuro. Eu sou o agro que mais cresce no país. Governo do Estado de Mato Grosso do Sul.
Após o sucesso do nosso último evento, estamos de volta com mais uma oportunidade para empreendedores de Três Lagoas. No dia 15 de maio, às 7 da manhã, o Papilão Buffet do Centro será o ponto de encontro para um café com negócios imperdível. Adquira seus ingressos na Influx para mais uma manhã de networking e oportunidades no maior evento de empreendedorismo da região. Apoio JVN Aço, Ener3, Soluções Inteligentes e Sebrae, a força do empreendedorismo brasileiro. Realização, Influx Escola de Idiomas e Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. RCN Notícias. Agora 7h11, você está acompanhando o RCN Notícias. Deixa eu falar para você dessa novidade que é o SimCard. É o cartão de benefícios que veio para fomentar o comércio local. É um cartão, o cartão do servidor municipal. Aliás, com o SimCard, os usuários têm muitos benefícios e ainda ele é sem taxas, não tem mensalidade, não tem anuidade. E o que é legal, você tem até 45 dias para pagar. As compras são parceladas sem juros, ele é aceito em vários segmentos do comércio e tem uma ampla rede credenciada. Tudo isso para facilitar a vida do servidor municipal, gerando economia, agilidade e segurança. SimCard é tudo por você. Você pode ter o seu SimCard ligando no WhatsApp. É isso mesmo, pelo WhatsApp. 67 998 686278. Ana? 7h12 agora, 7h12. Bom dia, muito obrigada pela tua audiência, pela tua companhia. Vamos ao vivo com ele novamente, o Alfredo Neto. O Alfredo chega com mais informações pra gente, direto das ruas da cidade. A gente fala agora, Alfredo, de um carro que pegou fogo. O Corpo de Bombeiros foi chamado para atender uma ocorrência no bairro Santo André, aqui em Três Lagoas. Isso mesmo, Ana. Por volta de 14 horas, o Corpo de Bombeiros foi chamado para comparecer na rua Wilson Carvalho Viana, cruzamento com a Avenida Filinto Miller, aonde um veículo Fiat Strada, utilizado por uma transportadora para fazer distribuição de encomendas entre as lagoas, acabou sofrendo uma pane elétrica e rapidamente o fogo tomando conta do veículo. Para os militares que atenderam a ocorrência, o motorista do carro relatou que percebeu que uma fumaça estaria saindo do capô do veículo e parou o carro, quando as chamas tomaram conta rapidamente da frente do veículo e o mesmo só teve tempo de retirar as mercadorias que estavam no bagageiro do carro. Após retirar essas mercadorias, o fogo tomou conta rapidamente do carro, não teve o que salvar do veículo, mesmo com a ação rápida do Corpo de Bombeiros que fica ali próximo, o carro já teria sido tomado pelo fogo e acabou sendo destruído. O proprietário da transportadora e desse veículo foi até o local, onde acompanhou o trabalho de rescaldo dos militares do 5º GBM e depois teve que chamar um guincho para fazer a remoção do veículo e agora ficar com prejuízo se o carro não tiver seguro para fazer aí a manutenção desse veículo, que é uma manutenção cara se caso não for dado aí a perda total desse carro. Mas, infelizmente, um prejuízo para esse trabalhador. E esse não foi o único incêndio, Ana, que a polícia, que o Corpo de Bombeiros atendeu. Ontem, por volta de 12 horas, o Corpo de Bombeiros e a Polícia Militar foram chamados para comparecer no residencial Orestinho, onde uma mulher teria ligado para o telefone 193, relatando que o apartamento dela estaria pegando fogo. Ao chegar no local, os policiais militares do 2º Batalhão também precisaram ser chamados, porque o incêndio era criminoso. Para os militares do 5º GBM e para os policiais do 2º BPM, a mulher relatou que terminou o relacionamento com uma pessoa e desde então vem sofrendo ameaças e um dia antes teria sido ameaçada pelo ex-companheiro, que teria dito que iria tacar fogo no apartamento dela. Na data de ontem, a mesma estava nas imediações ali do apartamento quando percebeu que havia fumaça saindo da janela do apartamento dela e chamou o Corpo de Bombeiros. Nas imediações, ela teria visto o companheiro, o ex-companheiro, rondando e passou as características para os policiais militares que conseguiram fazer a prisão do mesmo. Dentro do apartamento, alguns pertences dela acabou sendo ali incendiado, junto com alguns móveis,
mas felizmente ela conseguiu ali não ter a perda total do apartamento, conseguiu ali alguns objetos ser salvos e o homem foi preso em flagrante por incêndio criminoso e também por violência doméstica e ameaça. E agora é essa vítima de violência doméstica tentar se reconstruir, seguir a vida após esse susto e esse trauma causado por esse ex-companheiro que ateou fogo no apartamento dela ontem, Ana. Lamentável, hein, Alfredo Neto? Obrigada, viu, Alfredo, pela tua participação. Alfredo Neto trazendo aí as principais informações pra gente das últimas 24 horas registradas aqui em Três Lagoas, no setor policial. 7h16. E olha só, gente, a Polícia Federal deflagrou ontem também uma operação em combate ao contrabando de cigarros eletrônicos em São Paulo. Teve a ação da Polícia Federal aqui de Três Lagoas. Na ação foi cumprido um mandado de busca e apreensão em um estabelecimento que comercializava produtos proibidos de entrar no país. A investigação iniciou-se com a prisão em flagrante de uma mulher que transportava cigarros eletrônicos em um compartimento oculto do seu veículo. No decorrer das diligências policiais, foi constatada a participação da mulher no esquema de revenda dos produtos proibidos de comércio no Brasil, bem como dos seus receptadores. A investigação segue em andamento para identificar outras pessoas envolvidas nesta prática criminosa. 7h17, por falar em cigarro eletrônico, gente, em decisão unânime, o colegiado da Anvisa votou por manter a proibição de dispositivos eletrônicos para fumo, também conhecidos aí como cigarros eletrônicos. A normativa ocorre agora, na verdade, essa normativa ela ficou mais rígida e deve facilitar aí essa fiscalização. Vamos acompanhar a reportagem do Emerson William sobre este assunto. O tema do cigarro eletrônico ainda divide muitas opiniões. O produto foi se modificando ao longo do tempo e a sua mais nova versão ainda é nova no mercado. O vape, como também é chamado, tem sido usado como um substituto ao cigarro tradicional. Lucas é uma das pessoas que não concorda com a venda e nem com o uso do produto e acha que deve haver uma fiscalização rígida. Hoje em dia, muitas jovens, muitas crianças hoje em dia já estão usando um aparelho eletrônico, né, que não tem necessidade de serventia nenhuma. Então, eu acho que isso daí deveria ser cortado, não ser liberado para vender em qualquer lugar, em qualquer estabelecimento, e ter punição quem estiver usando esse cigarro eletrônico na sociedade, nas praças públicas, né? E os comércios, né? Os comércios se policiar onde que vende e começar a fazer uma faixa de bloqueio, né? Sobre esse material. Já a Larissa não acha que deveria haver proibição sobre o produto. Então, eu já fiz o uso do cigarro eletrônico, hoje eu não uso mais. Porém, eu acho que a venda deve ser liberada sim, porque ele prejudica a saúde tanto quanto o cigarro convencional, né? Então, eu acho que não faz diferença. A resolução de número 855 da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa, é a mais recente sobre a regulamentação do cigarro eletrônico no Brasil. Agora está proibida a comercialização, importação, exportação, propaganda e consumo do produto em todo o território nacional. O debate tem se arrastado por anos e, recentemente, a agência abriu espaço para ouvir a sociedade sobre o tema após contestações de diversos setores. Com a nova resolução, o assunto agora pode ter um ponto final, como avalia Paulo Henrique, que é farmacêutico e fiscal da Vigilância Sanitária em Três Lagoas. O que aconteceu? Tinha uma proibição, só que essa proibição ela era lá de 2009. Aí veio a Anvisa, abriu essa consulta pública, onde teve a opinião da sociedade também, e decidiu que agora, com uma nova resolução, agora recente, desse mês de abril, em que tornou-se proibido realmente o comércio desses cigarros eletrônicos, dos vapes, dos pods. E agora, com essa regulamentação, ficou mais fácil dos órgãos fiscalizadores tomar uma medida mais drástica, né? Assim, digamos dessa forma, onde pode haver apreensão, a interdição, multa para o estabelecimento, infrator,
onde essas multas podem chegar até um valor de R$ 26 mil, reais, além disso, responder por um processo criminal junto à Polícia Civil. Tanto a Vigilância Sanitária quanto o PROCON serão os responsáveis por fiscalizar e autuar em caso de infrações cometidas por estabelecimentos que comercializam o vape de forma clandestina. A gente conta até com a ajuda da população, porque o município já tomou uma medida, assim, hoje a gente já tem mais de 120 mil habitantes, inúmeros comércios, então a gente não consegue estar todo dia passando em todos os lugares para verificar. Então a gente conta com a ajuda da população, através de denúncias, para a vigilância sanitária, para a gente poder estar indo no local e fazendo essa averiguação. No caso do consumo, por ser considerado um produto fumígeno desde 2023 pela Anvisa, o vape deve se enquadrar na lei antifumo. Só que por ser um dispositivo eletrônico e que é proibido, agora conforme essa regulamentação, o grande problema é que as pessoas que utilizam, elas acham que não tem o mesmo problema que um cigarro convencional traz. Então ela vai, ela compra, ela acha que ela pode fumar em qualquer lugar, que ele não deixa cheiro, não deixa rastro, mas o risco para a saúde e para a população de forma geral é o mesmo. Em um estudo publicado pela agência em 2016, o cigarro eletrônico foi classificado como causador de dependência psicológica, comportamental e pelo vício em nicotina. O artigo também aponta que o uso pode desencadear doenças cancerígenas e cardiovasculares. A Vigilância Sanitária de Três Lagoas deve lançar em breve uma campanha educativa sobre o tema. Na contramão da decisão do órgão, o Senado Federal tem discutido a liberação do produto para venda e consumo. O projeto ainda está em análise por comissões e não há previsão de ser votado. A autoria é da senadora Soraya Tronic, do Podemos de Mato Grosso do Sul. Em consulta online divulgada pelo Congresso, mais de 17 mil pessoas se manifestaram a favor do tema. 7 horas e 22 minutos, 7h22. Nós recebemos aí dois recadinhos, Totó. Primeiro vamos colocar o recadinho. Deixa eu lembrar aqui o nome dele. Pelo WhatsApp da Cultura e da TVC. Isso, é o Antônio Carlos da Silva, da rua Antônio Custódio Oliveira, número 659. Vamos lá. Bom dia, Ana Cristina. Ana, olha o jeito que tá essa rua aqui, ó. Essa água aqui é devido às últimas chuvas que deu, ó. Tá difícil para movimentar nessa rua aqui, ó. Porque quando chove, olha a situação da casa. Olha a situação da rua. Quando chove, isso aqui fica intransitável. Para mim sair da minha casa, eu tenho que tirar sapato, levantar a calça até o joelho. E sair, porque não tem como. Aquele velho ditado. Nem tá tudo chuteira anda. Pede pro pessoal da prefeitura dar uma passada aqui, ó. E aí, ó. Não seca, não. É buraco. O carro passa aí, afunda as rodas dentro. Tá difícil ficar esse pedaço da rua aqui, ó. Bom dia. Bom dia. Como que é o nome dele, Totó? É o Antônio Carlos da Silva. Ô, seu Antônio, bom dia. Obrigada, viu, pela audiência. Obrigado por ter nos enviado esse vídeo aí. A gente vai repassar para o pessoal da prefeitura. A gente vai pedindo aí para a Secretaria de Infraestrutura dar uma verificada. Qual que é a rua aí, Totó, que ele falou? Já te conto aqui. É Antônio Custódio de Oliveira, na altura do número 659. Tá certo, seu Antônio. Tá registrada aqui a reclamação do senhor e a gente vai passar pro pessoal da prefeitura, tá bom? Muito obrigada. Quem mandou um recadinho pra gente também, Totó, foi o Júlio. Júlio, né? Júlio Rodrigues. Ele mandou aí fotos, né, imagens de terreno. Ele diz aqui, deixa eu ver o recadinho do Júlio. Bom dia, Ana Cristina, eu sou o Júlio do Santa Luzia. Atrás da minha casa tem um terreno da prefeitura que fica ao lado do SESI, do SENAI ali do Santa Luzia. Esse terreno, a vida inteira está sujo, né, cheio de mato. Segue aí as fotos para você ver, o mato passa da altura do muro. E esse local é um local onde tem muitos usuários de drogas, vários bichos, escorpiões, rato, barata, vão para as casas, estão saindo aí desse terreno, né? Nesse terreno que fica na Avenida Angelina Tebet, ao lado do SENAI, ali no bairro Santa Luzia. Fica no fundo do número 651 da mesma rua. É um verdadeiro foco de leishmaniose, diz o Júlio. Obrigada, viu, Júlio? A gente vai repassar também para o setor de fiscalização da prefeitura, tá?
para dar uma verificada de quem que é esse terreno, se é do município, se foi repassado para o SESI ou se é particular. A gente vai repassar para o pessoal da fiscalização da prefeitura para que eles dêem uma passadinha aí no local para que a limpeza seja feita, tá bom? Muito mato, né? Uma bem ao lado ali, inclusive, de escola, do Instituto de Inovação de Biomassa. Obrigada, viu, gente, pela participação de vocês. Pode ficar à vontade, pode mandar aí a sua reclamação, a sua sugestão, pode comentar os assuntos que estamos abordando. Você tem o 3509-7500, 3509-7500, é o WhatsApp da Cultura e da TVC para você interagir com a gente, com todos os programas. E também você pode interagir com a gente através do Facebook do JP News e do Facebook da Cultura e da TVC, por onde você também acompanha ao vivo o RCN Notícias. 7h26, olha só, gente, vamos falando de feriados? Próxima semana tem feriado, viu, gente? É, fica instituído, inclusive, a Prefeitura de Três Lagoas já divulgou um decreto hoje no Diário Oficial do município, estabelecendo aí os dias de feriado, tá? Então, de acordo com o decreto, fica instituído o calendário de feriados e pontos facultativos nas repartições públicas municipais dos meses de maio e junho de 2024, da seguinte maneira: dia 1º de maio, quarta-feira, é o Dia Mundial do Trabalho, é um feriado nacional. Ou seja, gente, quarta-feira que vem agora, dia 1º de maio, tudo fechado, tá? Comércio, repartições públicas. Dia 30 de maio, uma quinta-feira, dia de Corpus Christi, é um feriado municipal, tá? Então, não tem também funcionamento do comércio, as repartições públicas todas fechadas. Dia 31 de maio, sexta-feira, a prefeitura decretou ponto facultativo por conta do dia de Corpus Christi. Dia de Corpus Christi é na quinta-feira, né? E na sexta-feira a prefeitura já aproveitou, emendou e decretou ponto facultativo. Então, não vai haver expediente dia 30 nem 31 de maio. E dia 15 de junho é o aniversário da cidade, é um sábado, também é um feriado municipal, tudo fechado também. Excetuam-se aí dos efeitos deste decreto, que foi publicado no Diário Oficial do município de hoje, os setores que, por sua natureza, não possam sofrer redução. É feriadão aí, né, gente? Já vai se programando aí para quem gosta de um bom feriado. 7h28, vamos ao intervalinho e a gente já volta com mais informações. Apoio, Estoque Materiais de Construção, Capitão Olinto Mancini, 3565. Cicobi Metalcred, faça mais que uma escolha financeira. Sincart, tudo por você. Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam promoção Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes: Sete Farma, Comercial Mariano, Colégio Êxitos, Postos Nikkei e Paraty, DMS Fibra, Ener 3, Vidrobox, Suco Prats, Vive Empreendimentos, Casa dos Sonhos, Grupo RCN. Você já conhece o Sincard, o cartão de benefícios do servidor municipal que veio para fomentar o comércio local. Com o Sincard, os usuários têm diversos benefícios, sem taxas, sem mensalidades ou anuidades. Até 45 dias para pagar, compras parceladas sem juros e aceito em vários segmentos do comércio. Tudo isso para facilitar a vida do servidor municipal, gerando economia, agilidade e segurança. Sincard, tudo por você. Fale com a Sincard, WhatsApp 998686278.
Venha conhecer o Sicoob Metalcred, a cooperativa que apoia seu negócio. Fundada em 2001 e em 2008 passou a fazer parte do sistema Sicoob. O Sicoob Metalcred fez história incorporando outras 12 cooperativas e apoiando seus cooperados. Soluções em crédito inovadoras e expansão das suas unidades. Chegamos em Três Lagoas em 2017 e não medimos esforços contribuindo para o desenvolvimento e prosperidade de seus cooperados. Venha nos conhecer na Rua Doutor Munir Tomé, 764, e faça mais que uma escolha financeira. Cartão Auxiliadores do Bem, o cartão de descontos do Hospital Auxiliadora para toda a família. Com ele você conta com a assistência de toda a estrutura do hospital. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações, UTI e parcerias em produtos e serviços. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 99279-6422. Cartão Auxiliadores do Bem. Após o sucesso do nosso último evento, estamos de volta com mais uma oportunidade para empreendedores de Três Lagoas. No dia 15 de maio, às 7 da manhã, o Papilão Buffet do Centro será o ponto de encontro para um café com negócios imperdível. Adquira seus ingressos na Influx para mais uma manhã de networking e oportunidades no maior evento de empreendedorismo da região. Apoio JVN Aço, Ener3, Soluções Inteligentes e Sebrae. A força do empreendedorismo brasileiro. Realização: Influx Escola de Idiomas e Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. RCN Notícias. Agora 7 horas e 32 minutos, você está acompanhando o RCN Notícias. Falo para você agora de tradição, confiança e qualidade no atendimento há mais de 104 anos em Três Lagoas. Estou falando do Hospital Auxiliadora, que tem tudo isso que é levado em conta para a sua saúde. No Hospital Auxiliadora, você conta com o pronto atendimento de convênios, com tudo que você precisa para a sua saúde. São 15 médicos clínicos, especialistas, todos os dias, o dia todo. São médicos especialistas, uma equipe multidisciplinar, tudo à disposição para oferecer o melhor tratamento. E ainda tem os convênios atendidos, além do particular. Hospital Auxiliadora, oferecendo para você saúde e qualidade para Três Lagoas e toda a região. Ana? 7 horas e 33 minutos, 7h33. E hoje, gente, nós iremos conhecer a Casa dos Sonhos. Isso mesmo, a casa que será entregue em outubro já está sendo construída. E o repórter Israel Espíndola foi lá para ver como que está o andamento desta obra. Vamos acompanhar a reportagem especial. E a Casa dos Sonhos sai do papel e começa a ser construída. A obra está a todo vapor. A casa já está alicerçada, paredes erguidas e está na fase de receber a laje. Construída no loteamento OT, em um dos bairros que mais cresce em Três Lagoas, a casa é bem localizada, com asfalto, rede de água e esgoto, assim como energia elétrica. Essa é a primeira fase da obra, que está bastante avançada, como explica o empreiteiro responsável pela obra, Marcos da Silva Ribeiro. A construção da casa está a todo vapor, né? Estou surpreso, a obra está andando muito bem e amanhã já vamos fazer a concretagem da laje. Pelo andamento que está a obra agora, creio que a gente consegue finalizar a obra antes do prazo. E os pedreiros têm dado um duro para cumprir esse prazo. Isso porque nós do Grupo RCN iremos entregar a casa para o sortudo em outubro. Mas vamos falar mais dessa casa que está sendo construída exclusiva para a promoção A Casa dos Sonhos. A construção está bem crua, mas já é possível enxergar os quartos, o banheiro, a cozinha e a sala. A casa é bem estruturada, planejada, são 60 metros quadrados só de construção. E o ganhador, depois de pronta, ainda pode ampliar, se quiser, construindo uma área gourmet e até mesmo mais uma suíte. Durante a construção, o Grupo RCN está tendo todo o cuidado na compra do material, desde o cimento, areia, tijolo, tudo material de primeira linha.
produtos de qualidade desde a construção até o acabamento final. Não é mesmo, Marcos? Isso, aqui é só produto de primeira linha, tanto os brocos como ferragem, cimento, né? A mão de obra principalmente também, que os pedreiros aqui são muito bons, são de qualidade e os materiais aqui todos de primeira. Além disso, a Casa dos Sonhos terá energia fotovoltaica, isso mesmo, energia solar, internet de graça por um ano, sem mencionar que a casa será entregue mobiliada. Para o diretor executivo do Grupo RCN, Estevo Congro, essa promoção é a realização de um sonho. Uma baita de uma promoção, uma realização do próprio grupo também em poder realizar uma promoção desse porte. É uma promoção complexa, longa, né? Mas extremamente satisfatória. A gente desenhou a mecânica com bastante carinho, então a gente desenvolve as classificatórias mês a mês, exatamente com o ideal e propósito de fazer com que se tenha uma promoção de 9, 10 meses aquecida, né? Então, seja os nossos ouvintes, os leitores, os telespectadores, como os clientes dos nossos clientes, eles também podem participar. Então, a cada novo mês, uma nova oportunidade, uma nova possibilidade de ser classificado e poder realizar o sonho da casa própria. Mais satisfatório é poder acompanhar o envolvimento das lojas participantes e a torcida para os clientes chegarem à grande final em outubro. Como explica Aline Matias, gerente do Instituto Visão Solidária. Está sendo bem procurado, os clientes estão gostando bastante também da promoção. Às vezes já chegam na loja já perguntando antes da gente oferecer. Está sendo bem bacana. A loja aí vai fazer 3 meses e fomos super bem recebidos aqui em Três Lagoas. Então, comprou o óculos, já vai estar concorrendo, né? Automaticamente, comprou qualquer produto da loja, não importa o valor, você já pode pegar o seu cupom online. Os sorteios classificatórios para a terceira gincana, que acontece no primeiro sábado de maio, estão ocorrendo em abril. Todas as sextas-feiras no programa TVC Agora. O tempo voa e já aconteceram 2 gincanas, onde foram selecionados 60 pessoas que irão participar da grande final em outubro. Imagina a felicidade de quem já está nessa final. Dona Júlia Gonçalves é uma das finalistas. Ela conta da emoção vivida. Quase parou, né? Porque a cidade começou desde o dia que eu assisti, que meu nome saiu junto dos pré-sorteados. Aí já começou a ansiedade, noite passada, nem dormi direito. Lá em cima, quando estava na bancada, estava até de boa. Aí cheguei aqui na porta, fiquei assim. Mas graças a Deus deu tudo certo. Na hora que abriu? A emoção foi muito grande. Quase parou o coração, viu? Quase deu um piripaque. E agora tá pertinho, né? Agora, orar mais, pedir mais a Deus, confiar e dar tudo certo no final. Fé em Deus. Tenho fé. Outra felizarda que está bem perto de realizar o sonho da casa própria é a Patrícia. Ela é mais uma que está ansiosa para que chegue outubro. Estou nervosa, mas graças a Deus deu certo e eu estou muito feliz. Eu participo de todas as promoções e deu certo. Como é que você ficou sabendo que você foi sorteado aqui para estar participando dessa promoção da casa? Como é que ficou o coração? Como é que você recebeu essa notícia? A minha mãe, ela assiste todo dia o programa, eu cheguei na casa dela, ela falou toda feliz, porque ela sempre participa também, e eu fiquei feliz, né? Porque eu quero muito ganhar essa casa. E agora, tá pertinho. Graças a Deus. Ai, gente, eu tô nervosa, mas eu tô feliz. E não é para menos, né, gente? Você ser sorteado para poder concorrer a uma casa novinha, gente, toda mobiliada. Quem não quer, hein, Antônio Luiz? Quem não gostaria de ganhar uma casa novinha, toda mobiliada, gente? É a promoção do Grupo RCN de Comunicação. Tá todo mundo participando da promoção A Casa dos Sonhos, Antônio Luiz. Isso mesmo, Ana. Tem que participar mesmo. Poxa vida, não só mobiliada, como com internet, com energia solar. E é muito fácil você participar. É só ir até aquelas empresas que são participantes, que são parceiras, preencher o cupom virtual e pronto, já vai estar concorrendo aí as chaves que podem levar você até a casa dos sonhos. E olha, é muito fácil, o QR Code vai estar lá no caixa, lá. A hora que você vai acertar, já é só passar o seu celular e escanear. Vou falar aqui algumas empresas que fazem parte dessa promoção: a Sete Farma, Comercial Mariano, Colégio Êxitos,
Posto Paraty, Posto Nikkei, DMS Fibra, Ener 3, Vidrobox, Instituto Visão Solidária, também Casas Aleia, Casa das Cores, Rede de Postos Sete Mares, Morena Mulher, Sicoob Metalcred e Leituga Saúde. É a promoção Casa dos Sonhos, mais uma do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença, né? Você faz. Bora participar, gente. Dá tempo ainda. É só você comprar nas empresas parceiras, viu? Tem no portal RCN67 também. Tem todos os detalhes da promoção, de como você participar. Quem sabe, já pensou em outubro, gente? Ganhar uma casa novinha, toda mobiliada, hein? Pra quem não tem. E pra quem tem também, né? É uma casa a mais. E pra quem não tem, é o sonho da casa própria. 7h41 agora, 7h41. Vamos a mais um intervalinho e a gente já volta com mais notícias. Apoio. Estoque Materiais de Construção. Capitão Olinto Mancini, 3.565. Sicoob Metalcred. Faça mais que uma escolha financeira. Simcart. Tudo por você. Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Casa das Cores. Rede de Postos Sete Mares. Instituto Visão Solidária. Casas Aleia. Morena Mulher. Sicoob Metalcred. Leituga Saúde. Loteamento AT. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Venha conhecer o Sicoob Metalcred, a cooperativa que apoia seu negócio. Fundada em 2001 e em 2008 passou a fazer parte do sistema Sicoob. O Sicoob Metalcred fez história incorporando outras 12 cooperativas e apoiando seus cooperados. Soluções em crédito inovadoras e expansão das suas unidades. Chegamos em Três Lagoas em 2017 e não medimos esforços contribuindo para o desenvolvimento e prosperidade de seus cooperados. Venha nos conhecer na Rua Doutor Munir Tomé, 764 e faça mais que uma escolha financeira. É claro que você já ouviu falar de mim. De sol a sol, eu sou a força que te faz acordar cedo. Para plantar, para cuidar, para inovar, colher e transformar. Dia após dia, eu sou o motivo dessa integração. Do trabalho duro que vira exportação. Das mais de 144 mil pessoas qualificadas que fazem a economia girar. Lado a lado, para te ajudar a conquistar mais apoio. E quem diria, a tão sonhada sustentabilidade. Eu sou o agro de Mato Grosso do Sul. A indústria de transformação que mais avança. Sou potência, sou o presente, sou o futuro. Eu sou o agro que mais cresce no país. Governo do Estado de Mato Grosso do Sul.
Após o sucesso do nosso último evento, estamos de volta com mais uma oportunidade para empreendedores de Três Lagoas. No dia 15 de maio, às 7 da manhã, o Papilão Buffet do Centro será o ponto de encontro para um café com negócios imperdível. Adquira seus ingressos na Influx para mais uma manhã de networking e oportunidades no maior evento de empreendedorismo da região. Apoio JVN Aço, Ener3, Soluções Inteligentes e Sebrae. A força do empreendedorismo brasileiro. Realização: Influx Escola de Idiomas e Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. RCN Notícias. Sete e quarenta e cinco agora, 7:45. Eu quero agradecer aqui a audiência também da professora Marlene Bezerra, Marleninha, né, professora? Obrigada pela audiência, pelo carinho, viu, professora? Ah, o Gustavo Oliveira, ele diz: oi, Ana, o telefone destinado para denúncia de terrenos sujos, ninguém atende, está difícil. Vamos procurar saber, tá, Gustavo, por que que não está atendendo esse telefone? A gente vai fazer uma matéria falando sobre essa questão aí dos terrenos baldios, tá bom? Como denunciar, tem bastante gente sendo multada também, a gente vai buscar mais informações sobre essa questão, tá bom, meu querido? Obrigada pela tua participação. Todos vocês interagindo com a gente através das nossas redes sociais, muito obrigada. Olha só, gente, atenção os eleitores de Três Lagoas, quem ainda não fez o cadastro biométrico, quem está com o título cancelado, além dos sábados e feriados, o cartório eleitoral de Três Lagoas também vai funcionar em horário especial durante a semana, porque nos dias normais o cartório eleitoral funciona apenas no período da tarde, do meio-dia às 6 horas, mas por conta agora da aproximação do período eleitoral, do fechamento do cadastro biométrico, o cartório eleitoral de Três Lagoas está funcionando em horário especial. Acompanhe a reportagem. O cartório eleitoral de Três Lagoas começou a funcionar em horário especial no sábado passado. O novo funcionamento deve-se ao aumento da demanda de atendimento de eleitores nos dias que antecedem o fechamento do cadastro eleitoral, que é 8 de maio. Esse é o prazo final para a regularização dos dados para que o eleitor possa votar nas eleições municipais este ano. E a partir do próximo dia 29, agora de abril, o cartório eleitoral de Três Lagoas passa a funcionar em horário especial durante toda a semana. Das 8 às 18 horas será o atendimento e vai continuar também com atendimento aos sábados e aos feriados. O cartório vai estar aberto de 8 às 13 aos sábados. No domingo da véspera também e no 1º de maio também estará aberto nesse horário das 8 às 13. Durante a semana, mesmo dias normais, o cartório funciona que horário? Essa semana ainda de meio-dia às 18, das próxima semana e na anterior ao fechamento do cadastro, das 8 às 18. Segundo a chefe do cartório eleitoral, Vanessa Barroso, a procura pela biometria melhorou, mas ainda não atingiu a meta. Nós temos um atendimento bastante regular, todos os dias, ele tem aumentado, né, do final do ano passado para cá. Mas nós gostaríamos que estivesse ainda maior, porque quanto mais as pessoas se anteciparem, menos fila, menos tumulto nos últimos dias. O cadastro biométrico fecha em 8 de maio. Vanessa explica em quais situações os eleitores precisam comparecer ao cartório. A pessoa que quer transferir o domicílio eleitoral e a pessoa que não fez o cadastramento biométrico ou que deixou de votar e justificar em 3 eleições e nessa situação ela vai estar com o título cancelado. Então, essas pessoas que devem vir, ou as que precisam regularizar mesmo, alterar algum dado, casou, mudou de nome, a pessoa que queira incluir o nome social também, ela pode vir. Qualquer alteração no cadastro, ela é até esse prazo de 8 de maio. Quem estiver em situação de cancelamento, sim, né? Essa pessoa não consegue votar. E a pessoa que não transferir, depois desse prazo, não transfere mais também. Ou ela vai justificar, ou ela vai até o domicílio para votar. É, tá aí, viu, gente? Cartório eleitoral, ontem estavam me perguntando aqui nas redes sociais sobre o horário de funcionamento. Amanhã, cartório aberto, tá, gente? Das 8 ao meio-dia, sábado, vai funcionar. E a partir de segunda-feira, das 8 às 18 horas. 7h49, gente, olha, se você quiser concorrer uma caneca dessa daqui também, tá? Caneca oficial da Cultura e da TVC, é só você entrar lá no Instagram da Cultura e da TVC. Instagram da Cultura e da TVC, que você vai concorrer a esta linda caneca, é a caneca oficial
oficial, que a gente toma cafezinho cedo aqui, a caneca oficial da Cultura e da TVC. Para você concorrer é facinho, entra lá no Instagram da TVC, Instagram da Cultura FM, e você vai concorrer. Hoje tem o sorteio, tá bom? 7h50 agora, 7h50, Antônio Luiz, vamos fazer o sorteio também já, Totó? Daqui a pouquinho, então? Daqui já, pouquinho, já, então isso. A gente vai saber quem vai levar para casa os dois pares de convite para participar do evento Café com Negócios, daqui a pouquinho, então. Vamos falando de saúde agora, 7h50, porque no Dia Nacional de Prevenção e Combate à Hipertensão, a nossa equipe de reportagem preparou aí uma matéria sobre essa doença, né, que tem acometido 16% da população três-lagoense. O alto número de diagnósticos reflete no nosso estilo de vida, que tem sido cada vez menos saudável. A reportagem é do Emerson William. Hipertensão, uma doença comum na vida de muitos brasileiros, assim como é também muito perigosa se não tratada. Idosos, pessoas em idade adulta e agora cada vez mais crianças e adolescentes estão suscetíveis ao diagnóstico. A Nair, por exemplo, já convive há 16 anos com pressão alta. Ela revela quais cuidados toma para não piorar a saúde. Faço acompanhamento direto, vou no posto, faço acompanhamento. Tem época que está bem boa, mas se eu ficar nervosa já sobe. Quais cuidados que a senhora toma para evitar que a pressão aumente, né, e para evitar outros agravos? Eu me cuido, né, eu como, né, me cuido bastante. Diz que é alimentação, procurar não ficar nervosa, né, isso que eles falam. Comer bastante verdura, né. O Leonardo conta que descobriu que era hipertenso de uma forma inusitada. Olha, eu trabalhava na estrada aí com caminhão, né, com carreta, e uma vez eu parei para no posto para almoçar. E, de repente, eu acordei e estava no hospital. E ela subiu assim de um jeito que eu também não sabia, não tinha esse cuidado, né, que nós temos que ter. E isso daí teve um preço, né? E a partir daquele momento eu procuro controlar o medicamento, mas ficou a sequela por descuido. Porque quando nós encontrávamos blitz na saúde, nas rodovias, eles aferiam a pressão e recomendavam, só estar com a pressão alterada, mas não levava a sério, né? Hoje, o Leonardo tem tentado manter uma alimentação equilibrada e fugir do sedentarismo. Mas ele conta que o diagnóstico tardio deixou como uma das sequelas o diabetes e outras mais rotineiras. Às vezes eu sinto, fico meio tonto, né, zonzo, não consigo dar 50 passos, assim, sinto canseira. Mas eu tô cada dia, né, como eu disse, repito, estou procurando melhorar as condições, qualidade de vida. Nesta sexta-feira, 26 de abril, é celebrado o Dia Nacional de Prevenção e Combate à Hipertensão. Estudos da Organização Mundial da Saúde apontam que 30% da população adulta mundial tem pressão alta. Em Três Lagoas, dados da Secretaria Municipal de Saúde apontam que cerca de 22 mil pessoas foram diagnosticadas como hipertensas no município. A doença só pode ser confirmada após sucessivas consultas médicas e um acompanhamento da evolução da pressão arterial do paciente. A aferição precisa ser feita tanto em consultório quanto em casa, até mesmo para o paciente não cair no chamado diagnóstico do jaleco branco, que é quando ocorre o falso negativo ou positivo por diversos fatores, como o psicológico do paciente no momento da consulta. Quando em ao menos 3 medições a pressão se encontra acima de 14/8, é muito provável que o diagnóstico seja positivo para a hipertensão. No entanto, essa elevação pode passar despercebida, como explica Isabela Riquetti, que é coordenadora do Hiperdia, Programa de Combate e Prevenção à Hipertensão e Diabetes de Três Lagoas. Quando o nível pressórico não está muito alto, ela pode ser assintomática. Então, essa é uma grande preocupação, porque às vezes a gente
se encontra com a pressão arterial alterada, mas sem sintomas nenhum, né? Embora quando ela está muito alta, vamos colocar aí 200 por 120, uma pressão de 20 por 12, por exemplo, né? Ou geralmente acima dos 170, dos 17, né? 170 por 100, 170 por 110, pode sim ter alguns sintomas, e os mais comuns são dor de cabeça, tontura, aperto no peito, mal-estar, mas isso não é uma regra, tá? Tem paciente que não sente nada, que está super acostumado a um valor mais elevado da pressão, embora outros venham com esse tipo de sintomas associados. O estilo de vida sedentário e os maus hábitos alimentares, além do alcoolismo e tabagismo, são os principais fatores responsáveis pelo desenvolvimento da doença. As mulheres são o grupo mais suscetível à hipertensão. Cerca de 13 mil três-lagoenses foram diagnosticadas, enquanto os homens representam 8 mil casos. Outros fatores também estão interligados, como explica a Isabela. História familiar, então a hereditariedade, né? Se eu tenho algum parente, principalmente os parentes próximos de primeiro grau, a minha chance de ter uma hipertensão é maior. Também a idade avançada, ou seja, o risco da hipertensão vai aumentando conforme o passar dos anos, né? Então, embora existam outras faixas etárias, o mais comum é ali na idade de adulto jovem e mais ainda na terceira idade. O número de jovens hipertensos também tem chamado a atenção de quem atua na prevenção à doença. Cerca de 35 crianças e adolescentes entre 0 e 18 anos sofrem de pressão arterial elevada. Mas o que acontece? O nosso estilo de vida tem mudado e para pior ao longo dos anos, né? Então, a gente vê hoje muito mais crianças obesas, com uma alimentação de má qualidade, que não se exercitam, que passam por muitas situações de estresse, às vezes, né, na escola ou por diversos outros motivos. Então, todas essas são causas, né, que facilitam o desenvolvimento. A hipertensão não tem cura. Se não tratada, pode evoluir para quadros de acidente vascular cerebral, AVC, insuficiência renal, infarto do miocárdio e diabetes, por exemplo. A adoção de um estilo de vida saudável sob acompanhamento médico regular são formas de controlar a doença. Muitos dos medicamentos receitados no tratamento podem ser encontrados de forma gratuita pelo SUS. O programa Hiperdia, promovido pela Secretaria Municipal de Saúde em todas as unidades, tem auxiliado estes pacientes nesta questão. Geralmente são reuniões mensais, né, em que são aferidos os sinais vitais dos pacientes, são solicitados exames e são ofertados para eles consultas de enfermagem, consulta médica, consulta odontológica e consulta farmacêutica. É sempre vários profissionais que vão estar naquele dia só trabalhando em função desse grupo de pessoas, né? Só ali prestando atendimento aos hipertensos e diabéticos, justamente a fim de prevenir essas complicações crônicas a longo prazo, né? Infarto, ou AVC, insuficiência renal, e também para diminuir a morbimortalidade, diminuir as complicações, diminuir o agravamento, né? E tá de olho ali na. Porque se o paciente fica muito tempo afastado da unidade de saúde, às vezes a gente não sabe como é que está se comportando a pressão dele. Só nos quatro primeiros meses de 2024, 1.981 pessoas foram diagnosticadas com hipertensão em Três Lagoas. Tem que se cuidar, viu, gente? 7h58 agora, a gente fala ainda sobre saúde, porque amanhã tem vacinação na feira, tá, gente? A Secretaria Municipal de Saúde vai promover amanhã, dia 27 de abril, o dia D da campanha de vacinação contra a gripe na feira central, das 6 às 10 da manhã. A vacinação está aberta para os grupos prioritários, que incluem aí os idosos, as gestantes, os povos indígenas, cidadãos desse grupo e portadores de doenças crônicas ou deficiência autodeclarada a partir de 12 anos, também poderão se vacinar. Para ser vacinado, o cidadão precisa informar apenas o CPF. A imunização contra a gripe é importante para proteger tanto a saúde individual quanto a coletiva, reduzindo o risco de doenças graves, hospitalizações e óbitos causados pela gripe, além de ajudar a evitar aí a sobrecarga no sistema de saúde. Então, gente, amanhã
tem vacinação contra a gripe na Feira Central para esses grupos prioritários. 7h59, Antônio Luiz, é hora da gente saber quem foi o sortudo, quem vai levar para casa dois convites para o evento Café com Negócios. Isso mesmo, vamos lá então, o final do telefone é 8581, a ganhadora, é uma ganhadora dessa vez, é Elizabeth Santos da Silva, parabéns. Você pode passar aqui na Eurídice Chagas Cruz 807, bairro Vila Nova, para retirar os seus convites. É isso aí, boa sorte. 8 em ponto, Antônio Luiz, já estamos chegando ao final do RCN Notícias. A única coisa que eu quero saber, quem é o ganhador de 11 milhões para me convidar para um churrasco para esse fim de semana, para uma amizade sincera, sinceríssima, viu, Antônio Luiz? Sim, sim. Quem foi o ganhador, gente, por favor, entre em contato comigo. Ai, Totó, esse vai ter um final de semana feliz da vida, já está tendo, né? É isso aí, gente. Um ótimo dia para vocês. Muito obrigada pela audiência, pela companhia. A gente volta na segunda-feira, 6h30, em mais uma edição do RCN Notícias. Eu desejo para você uma excelente sexta-feira e um ótimo fim de semana. Apoio. Estoque Materiais de Construção. Capitão Olinto Mancini, 3.565. Cicobi Metalcred. Faça mais que uma escolha financeira. Simcart. Tudo por você. Hospital Cip...